Olá, os amigos que acessam o canal aqui é o Adi. Vamos dar uma olhada nesse informativo. A Latam Pass oferece até 65% de desconto nas compras de pontos. Tá aqui a data, ó, dia 23/10/2023, às 10h40. O Latam Pass está oferecendo aos seus clientes até 65% de desconto na compra de pontos no programa, com parcelamento em até 10 vezes sem juros. A promoção é válida até o dia 24 de outubro, no caso até amanhã, né, que hoje é 23. Regras de desconto. Confira os detalhes da bonificação, esta promoção. 62% de desconto em todos os clientes Latam Pass. 65% de desconto em clientes assinantes do Clube Latam Pass ou titulares do cartão de crédito Latam Pass. Para aproveitar os descontos ao máximo, as assinaturas do Clube Latam Pass podem ser feitas. Você lembra que você pode fazer sua assinatura no aplicativo Latam Pass, tá? Não vai botando seus dados em nenhum lugar sem ter certeza. Olha o cadeado no navegador. Se o site é seguro, não dá seus dados em qualquer lugar, não, porque tem aplicativo. Faça suas assinaturas no aplicativo, suas transações em aplicativos da empresa para ser seguro. O custo para cada 1.000 milhas. Com 62% de desconto, o preço para cada 1.000 milhas de ponto fica por R$ 26,60. Com 65% de desconto, o preço para cada 1.000 pontos fica R$ 24,50. Como comprar os pontos? Acesse a página da promoção. Se você for acessar qualquer página, veja direitinho, não saia acessando sem ter cuidado, não, porque pode ser página phishing. Tenha cuidado. Veja se o cadeadozinho está fechado, se a página é segura. Tenha todos os cuidados antes de fazer qualquer cadastro. E 2. Selecione a quantidade de pontos que deseja comprar. Finalize sua compra. Limite de compra. Os clientes poderão adquirir de 1.000 1.000 a 999 mil pontos Latam Pass. Sempre em lotes de 1.000. 1.000 pontos durante o período de 12 meses, contando a partir da data de solicitação da primeira compra. Segue abaixo detalhes para esta promoção. Os pontos serão disponibilizados em até 48 horas após a confirmação do pagamento. Os pontos serão validados por 24 horas, 24 meses, podendo ser por um período maior. Se o cliente for membro de determinados planos, Clube Latam Pass ou titular dos cartões de Latam Pass e Itaucard, o desconto não é acumulativo com outras promoções vigentes, prevalecendo sempre o melhor desconto ao cliente. Para mais informações sobre esta promoção, você poderá acessar. É isso aí, gente. Eu tenho parceria com o PagSeguro. Quem quiser alguma máquina, é só acessar os links que eu deixo no canal e executar essa compra. Ser feliz, moderna e Smart 2, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G, tá 12 de 24,90. Eu deixo o link do Mercado Pago Ponto Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Obrigado a todo mundo que segue o canal, obrigado a todo mundo que vê os vídeos, veja os comerciais para ajudar o canal. Um grande abraço e tchau, tchau. E se veja os comerciais.